Hoje você vai aprender como realmente funciona Capture e Bubbling de eventos JavaScript. Fala moçada! Aqui é o Tárcio, e se você é novo no canal e gosta de entender realmente como as coisas funcionam no JavaScript, considere assinar o canal e ativar o sininho para acompanhar os nossos conteúdos inéditos a partir de agora. Adicionar eventos em vários elementos no JavaScript faz parte do nosso dia a dia como programadores front-end. Mas você realmente sabe como funciona a atribuição de eventos no JavaScript? É exatamente isso que veremos hoje, e você vai entender perfeitamente como funcionam as fases de atribuição de eventos, como interferir e modificá-las, e, sabendo disso, o que você pode fazer para realmente ter ciência do seu próprio código e atingir resultados incríveis. Indo direto ao ponto, estamos aqui com o BFB. Se você não sabe o que é o BFB, está aparecendo um card aí agora para você conferir, mas basicamente é um ambientezinho que a gente faz nossos projetos aqui no canal DPW. Nesse caso, temos aqui uma hierarquia simples de elementos, simplesmente com três divs alinhadas, cada uma com sua respectiva classe. 1, 2 e 3. Vamos colocar um evento de clique em todas as divs. Então aqui no JavaScript correspondente, vamos criar uma constante chamada divs, e aqui a gente vai fazer o CareSelectorAll pegando todas as divs. Essa não é a melhor maneira, mas didaticamente vai servir para o que queremos mostrar aqui. Para cada uma dessas divs, forEach, deixa eu até colocar uma indentação aqui para ficar em uma linha só, vamos atribuir um EventListener, que vai ser o click, e aí ele vai chamar a função logClass. Essa função ainda não existe, então vamos criá-la aqui, e basicamente o que ela faz é um console.log, para a gente ver lá direto no navegador, e ele vai logar o this.classList.value, quer dizer, é somente o valor da classe da div. Todas as divs agora possuem um evento de clique associado. Isso é muito importante para você entender o restante. Eu vou clicar na div azul, a 3, e me diz aí o que vai acontecer. O que vai aparecer logado no console? Exatamente, as três classes, está certinho. Para quem não entendeu o que acabou de acontecer, nesse ponto é preciso explicar como as coisas realmente funcionam quando um evento é disparado. Por padrão, o evento click, assim como quase todos os outros eventos de JavaScript, não acontece exatamente a partir do elemento que foi clicado. Ao invés disso, o evento começa no noRoot, no caso window, e vai descendo por toda a hierarquia até chegar no elemento em questão. Essa é a chamada fase de captura, ou fase 1. Nisso que ele vai passando por cada um dos elementos da hierarquia, caso haja algum evento do mesmo tipo respectivamente associado, esse evento será disparado. Aí, depois de percorrer todo esse caminho e finalmente encontrar o target, você acha que ele para? Não. Ele faz o caminho inverso pela mesma hierarquia até retornar ao elemento root, window. Esse retorno é a chamada fase 2, mais conhecida como fase de bubbling. Sei lá como traduz isso, talvez seja borbulhar. Imagina uma bolinha de sabão, o que ela faz? Ela bubbles, alguma coisa desse tipo. Os mais versados no inglês aí, coloquem nos comentários uma explicação melhor. Sinceramente, eu não sei. Mas um outro nome que eu gosto mais é fase de propagação. Acho que faz bem mais sentido. O que é propagar? É difundir, divulgar, espalhar, e é justamente isso que acontece. Nesse caminho de volta ao root, novamente, se houver algum evento do mesmo tipo, respectivamente associado a algum elemento da hierarquia, esse evento será disparado. É por isso que ele logou 3, 2, 1 nessa ordem, porque dentro dessa hierarquia do alinhamento das divs do nosso exemplo, na fase de bubbling, primeiro ele dispara o evento na div mais interna, depois na central e por fim na mais externa. Ah, mas eu nunca soube disso e meus eventos funcionam perfeitamente. Ah é? Então por que você acabou de errar uma coisa tão simples quanto quais classes seriam logadas no exemplo de agora? Você meio que deu sorte de os eventos que você mexeu não serem tão influenciados nas fases. Mas quem já precisou codar drag and drop, menus alinhados, múltiplos eventos associados em ambas as fases, sobrescrever função de alguma biblioteca específica e coisas assim, com certeza sabe do que eu tô falando. Na sintaxe mais moderninha de JavaScript, é admitido um objeto com um terceiro parâmetro de addEventListener para mais opções relacionadas a esse listener. Então, vamos colocar o objeto aqui, e uma dessas opções é CaptureTrue.
Essa opção significa que se está querendo trabalhar com o evento na fase de captura. Então, se agora clicarmos na div azul, ele vai logar 1, 2 e 3, pegando na hierarquia o elemento mais externo para o mais interno. O JavaScript também oferece para a gente uma maneira de ter controle mais acurado dessa dinâmica toda de eventos, permitindo interromper a propagação de eventos. Deixa eu voltar aqui então para o default, capture false, e aí, na função que faz o log do nome da classe, vamos pegar no parâmetro aqui o evento em si, colocar um ezinho aqui, né, convenção da comunidade, e usar stop propagation. Lembra o que é a propagação? É a fase de bubbling. Esse comandinho faz o JavaScript não realizar o retorno ao elemento root na fase 2. Ao clicar em qualquer div, executa-se somente o evento diretamente associado a ela. Agora, vamos ver se você entendeu tudo mesmo, hein? Eu vou manter o stop propagation e nas opções do listener, colocar true aqui. Então diz aí, o que vai ser logado quando eu clicar aqui nessa div azul? Exatamente, one. Colocamos na opção que o evento deveria ser executado na fase de captura. Então, ele vai começar a vir de cima para baixo. Ao mesmo tempo, temos o stop propagation, que faz com que a coisa seja executada sem a propagação que aconteceria por padrão. Quer dizer, ele vai começar de cima para baixo, mas esse stop propagation faz ele parar na primeira. Tendo essa consciência das fases de atribuição de evento no JavaScript e como manipulá-las, como interferir no momento certo, com certeza agora você está mais consciente e vai saber muito melhor em que momento usar uma coisa ou outra e o seu código ficará muito mais completo e muito mais profissional. E por falar em JavaScript, confira a nossa aula sobre classes JavaScript, bastante importante e que com certeza também vai agregar conhecimentos ao seu código front-end. Então, muito obrigado e a gente se vê pela web. Valeu!